Pessoal, boa noite. Terça-feira eu estou indo na aula de filosofia sobre psicanálise, né? Eu tô terminando de ler o livro do monoteísmo. Tô comendo um pouquinho antes de ir, mas eu já tô pronta. E tá muito, muito quente aqui. Muito quente. Dependendo do horário que acabar a aula, eu tento mostrar algumas coisas por lá. Eu vou passar na biblioteca pra devolver alguns livros, então a gente vai se falando. Pessoal, minha aula terminou, agora já são 10h10, eu vou tentar filmar aqui um pouco. Esse é o prédio central, tá vendo? É da administração, e ali é onde ficam as salas de aula. Ai, eu tô com vergonha que tá vindo gente. Tudo bem. Ai, gente, nossa, que vergonha, já que eu gravo. Enfim, aí eu vou tentar, vamos lá. Aí aqui fica as mesinhas de estudo. Fica assim, sabe? Ao ar livre. Ai, não vai dar pra passar ali. Teve uma queda de árvore um tempo atrás e a presença de escorpiões que... Como que fala? Ah, aqui... Ih, gente, tem gente ali também. Não vai dar certo assim. Voltei. Nossa, não consegui gravar. Tá cheio de gente lá hoje. Mas tudo bem. Então, agora eu tô indo lá no IG. Eu vou parar um pouquinho aqui. Ai, eu precisava ali na biblioteca. Será que tá aberta? Eu acho que tá aberta. Eu vou lá. Precisava ir na biblioteca tentar devolver um livro. Só que eu não sei... Ah, a biblioteca é até às 10, eu acho. Tá 10h30. Enfim, vamos lá. Vamos ver se vai abrir ou não. Se tá aberto ou não. Senão tem que renovar o livro hoje. Então, aí... A aula foi muito divertida. Teve muito debate, muita reflexão. Hoje foi aula de psicanálise. E, nossa, gostei bastante, sabe? Foi uma aula bem participativa. Aí eu tenho aula amanhã à noite e quinta à noite. E eu tô terminando de assistir o filme da aula do Karnal. Então eu vou gravar uns trechinhos pra vocês a hora que eu estiver assistindo lá, tá bom? Então eu vou vir aqui na biblioteca, que eu acho que tá aberta ainda. Um update. Ao invés de ir ali na biblioteca, eu tava na porta, mas acho que já tá fechando. Eu renovei, eu consegui renovar os 3 livros, eu ia devolver 2 mesmo. Dos 3. E aí, então, amanhã eu tenho aula lá no IFIX, aí eu vou lá no IFIX e eu devolvo o livro lá. Meu Deus, como eu vou passar aqui? Tá com morrinho assim, sabe? Enfim, mas eu acho que dá pra passar aqui. Aqui tá melhor. E aí é isso. Eu vou tentar mostrar o cardápio pra vocês também dessa semana. Enfim, eu estou testando as coisas e vai dar tudo certo. Eu tô passando na rua agora. Um pouco do ângulo, né? O prédio do IG, pra vocês verem outra coisa além de mim. Aqui é o estacionamento, ali tem um ônibus. O estacionamento do IG já está vazio. Olha que linda a lua, muito, muito linda. Aqui o estacionamento está todo vazio, ó, pelo horário já, né? Até 11 horas, geralmente, já está tudo bem vazio aqui na universidade. Vou mostrar uma outra parte do IG que eu ainda não mostrei. Aqui, ó, é o estacionamento. Aí, aqui, é uma outra entrada que tem. Pra quem vem de lá, tá vendo? Daquele lado. Que, no caso, eu poderia ter vindo de lá, mas tudo bem. Aí aqui tem uma porta
E aqui desse lado é outro prédio. Oi, pessoal. Agora é quinta-feira. A gente veio almoçar. O tempo tá mais nublado hoje, ou poluído, eu não sei. Talvez chova. Então, mas tá mais fresco, sabe? Do que nos outros dias. Aí eu vou mostrar um pouco aqui. Oi, pessoal, boa noite. Já são 11h20 por aí. É quinta-feira, eu fui na aula, eu voltei. Acabei não gravando, não gravei nem indo pra aula, não gravei aula. Essa semana foi um desastre, não gravei quase nada da faculdade. Mas enfim, eu li muita coisa, tenho muito trabalho pra semana que vem, então eu vou tentar, eu acho que juntar esse vlog com o da semana que vem, ou então amanhã dar um update de tudo que eu li essa semana, falar sobre o que eu li. Mas infelizmente o vlog dessa semana ele vai ficar meio defasado em relação às imagens da universidade. Mas então eu vou tentar compensar mostrando os textos que eu li, tá? Então eu acho que eu já vou começar fazendo isso. Essa semana eu vou terminar esse texto do monoteísmo. Eu já tô na página 60 e pouco. Aqui na pasta que eu tô levando, eu vou mostrar amanhã. Tô com o texto da aula de hoje de quinta. Aqui embaixo tá com os dois textos da aula de ontem, de antropologia. Esse texto do Viveiros de Castro, tinha um do Roy Wagner que eu vou ter que ler para a prova da semana que vem. Chama O Conceito de Sociedade e Antropologia, um sobrevoo, em que ele fala sobre o conceito de sociedade, conceito de socialidade, cultura e natureza, e grupo, indivíduo também. E esse da Marilyn Strathern, O Conceito de Sociedade Está Teoricamente Obsoleto, é um texto bem curtinho, tem 7 páginas. Esse daqui, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 páginas. E esse daqui é um pouquinho maior, tem 20 páginas. Então, eu li esses dois textos para aula de ontem. E aí, amanhã, eu vou botar na pasta aqui e eu mostro o texto da aula de hoje.